Gente, estou aqui no Sport Bike em Olinda. Aconteceu um imprevisto, né? Acabou que o câmbio, gente, quebrou. Você batia ali no meu fio, quebrou o câmbio, né? Aí eu tive que consertar. E quanto foi para colocar esse câmbio? 169 com essa lâmpada aqui, ó. É complicado, né? Tô aqui em Olinda no caso, pessoal. Aqui no Sport Bike. Lugar muito bom, né? Pra você consertar a sua bike. Além das bikes aqui, ó. Vários preços de bike. Em Olinda, Pernambuco, Brasil, aqui no caso é a Avenida Olinda. É isso aí, vamos da bexiga, né? Complicado, mas graças a Deus deu tudo certo, tá tudo bem aqui a bike. E aqui a peça, câmbio no caso.